Hare Krishna, bem-vindo. Agora vou dar uma explicação sobre o primeiro verso do Bhagavatam. O verso começa: Om Namo Bhagavate Vasudevaya, um mantra famoso e usado em muitos contextos. Om invocando o Senhor, Namo reverências Bhagavate ao Senhor Vasudeva. Filho de Vasudeva, quer dizer, a Krishna. Então, o verso consiste em quatro linhas. E é um verso muito grande. O verso normal, nas escrituras sânscritas, o verso normal consiste em quatro linhas, cada linha de oito sílabas. E um verso assim, esse tipo de verso, o nome técnico é Shloka. E uma vez que o Shloka é o verso mais comum na literatura védica, Shloka também chega a ter o significado de verso em geral. Mas quando tem versos que são bem mais grandes, isso indica que o verso é muito importante e que. E aqui temos no primeiro verso do Bhagavatam, um verso bem mais grande. E, em um sentido, toda a filosofia do Bhagavatam está embutida neste verso. A primeira linha é Janma Dyasya Jaton Bayad Itaratascharatesho Bhigyatswara. Então, a primeira palavra, uma palavra composta, é Janmadi. Desculpem, eu vou ser um pouquinho técnico entrando no sânscrito, porque quero explicar para vocês exatamente o que o sânscrito significa no sentido mais literal. Em sânscrito, a palavra Adi significa começo, o primeiro. Então, Adi é usado frequentemente em sânscrito. Exatamente como em português diríamos etc., etc. Mas, especificamente, Adi, como por exemplo, nessa primeira palavra do Bhagavatam, Janmadi. Janma significa nascimento. Então, Janmadi significa em sânscrito aquele grupo de coisas. Cujo primeiro membro é Janma. Então, um grupo, e dentro desse grupo, um grupo de coisas, e a primeira coisa, ou a coisa que caracteriza, ou indica o grupo inteiro, é Janma. Agora, a palavra Janma significa nascimento. E temos em português ainda, por exemplo, geração, generar, isso é janma. Então, o grupo famoso, o grupo bem conhecido em sânscrito, na cultura sânscrita, o grupo famoso que começa com janma é Janmastiti Imritu. Por exemplo, que nascimento, aí você nasce, você se mantém por um tempo e morre. Uma vez que cada criatura neste mundo, ou simplesmente tudo que nasce, também morre. Não existe, no sentido material, uma entidade, uma criatura que nasce e não morre. Então, Janmadi, significa nascimento, manutenção por um tempo e finalmente a morte. Agora, outro aspecto significativo dessa palavra Janmadi é que é a primeira palavra de outra obra, outro texto famoso, muito importante na história espiritual, cultural da Índia. Existe um texto chamado Vedanta Sutra, o Brahma Sutra, que começa com essas palavras.
Então, o Bhagavatam, nas suas primeiras palavras, está fazendo uma referência transparente a outro livro, a Vedanta. E Vedanta significa anta, o final, o ponto final de Veda, do conhecimento sagrado. Então, o Bhagavatam declara que, num sentido que o Bhagavatam, e existe no Bhagavatam, eu também devo adicionar, uma autoconsciência muito forte. O Bhagavatam, como um texto importante, é bem consciente de si mesmo, como um texto. E devo dizer também que, mesmo entre os eruditos, digamos, sem querer ofender mundanos, que não são praticantes espirituais, que simplesmente estudam essa literatura como um texto histórico, eles também reconhecem que este Bhagavatam é talvez o ponto mais sofisticado, mais elevado, no sentido literário e filosófico, dos livros sânscritos. Muitos eruditos famosos falaram algo sobre isso. O Bhagavatam, com essa autoconsciência, essa consciência de si mesmo, está falando do Vedanta Sutra e indicando que agora esse texto, que é o texto, digamos, filosófico, talvez mais técnico, mais intelectualmente exigente. E o Bhagavatam diz que agora isso será explicado, que o ponto final de conhecimento será explicado. E Asya significa do qual, o nascimento, etc., do qual. E Asya também, então, Asya indica em sânscrito deste mundo, porque existe um valor, digamos, literário, um valor filosófico ou linguístico na cultura védica de dar muito valor a uma expressão linguística bem curta. Bem curta em português. Não vou infiltrar espanhol aqui. Bem curta. Quer dizer, o mais possível que você poder falar com o mínimo absoluto de palavras, eles admiram muito isso. Então, em sânscrito filosófico, e a palavra que indica isso é sutra, como Vedanta Sutra. Sutra significa literalmente em sânscrito fio. Então, simplesmente o fio, a parte essencial, porque o fio segura tudo o que está, né? Então, Asya significa deste mundo, literalmente deste. E uma vez que este, esse e aquele, então este é o que está mais perto a você. E Sácio tem essas três formas do pronome, assim, o que está diretamente diante de você, um pouco mais longe, e aquilo que está mais longe. Então, em sânscrito, deste significa deste mundo material, do que está presente imediatamente diante de você, que é este mundo e não outro mundo. Então, a origem, a manutenção e a destruição deste mundo visível, perceptível a nós, e anvayad, diretamente, itaratascha, indiretamente, charteshobhigyaswarat. Bom, a primeira linha está falando da verdade absoluta. Da verdade absoluta, declarando que a verdade absoluta é a fonte de tudo. É a verdade absoluta que mantém tudo, que finalmente acaba com tudo, porque se existisse uma coisa, só uma coisa, que não fosse, que não tivesse sua origem
na verdade absoluta, essa verdade não seria absoluta. Porque absoluta significa que essa verdade deve incluir tudo e explicar tudo. Agora, alguém pode sugerir que talvez não haja uma verdade absoluta, talvez só existam verdades relativas. Mas como podemos declarar isso? Porque, primeiro, como poderíamos saber? O ateísmo como dizer, não se presta à filosofia. O agnosticismo, sim. Uma pessoa pode declarar simplesmente que não entendo, que não sei. Tudo bem, isso é válido, mas declarar que Deus não existe é muito difícil, porque se Deus não existe, ninguém é onisciente. Se ninguém é onisciente, ninguém sabe que Deus existe. É por isso que o ateísmo é, como se diz, como se diz, uma posição que não se presta à filosofia, nesse sentido. Bom, então, isso é verdade absoluta, se declara aqui, é abhigya, completamente consciente ou onisciente. Abhigya não significa literalmente onisciente, mas no contexto aqui, que sabe tudo, direta e indiretamente. Através do seu conhecimento pessoal, através da nossa consciência, da qual essa verdade também é consciente. E também podemos dizer que indiretamente se refere ao conhecimento que se pode deduzir através do raciocínio. Então, essa verdade absoluta é consciente de tudo, a fonte de tudo, e Swará. Swará significa que essa verdade é o único ser absolutamente autônomo. Porque a nossa existência depende, no termo filosófico técnico, a nossa existência é contingente. Acho que essa palavra é em português, contingente. Contingente significa algo que depende de outra coisa. Por exemplo, eu estou falando para vocês porque eu tenho um corpo humano que veio completo com uma boca, uma voz, e por isso que estou falando com vocês. Então, eu tenho este corpo humano devido aos meus pais. Sem meus pais, eu não teria esse corpo igual para vocês. Então, se você estuda tudo que existe neste mundo, vivo ou não vivo, tudo que existe neste mundo depende de outra coisa para sua existência. Por exemplo, uma serra. Vocês estão perto da Serra Mantiqueira, no Brasil. Então, sem entrar nos detalhes geológicos, podemos dizer que a Serra Mantiqueira nasceu de vários elementos, forças, processos materiais, que não é a Mantiqueira como serra, não é uma existência, digamos, autônoma, independente, senão algo que foi produzida por forças e geológicas e diferentes tipos de matéria. Então, inclusive, existe um argumento antigo pela existência de Deus, que chama-se o argumento da contingência, no sentido que tudo que existe neste mundo é contingente, depende de outra coisa, outras coisas por sua existência. Então podemos perguntar simplesmente por que, vendo isso, que vivemos num universo cheio de coisas contingentes ou dependentes, como é possível que qualquer coisa exista? Porque se tudo que existe é dependente,
Nenhuma coisa no universo explica sua própria existência. Então, e podemos imaginar intelectualmente, se não, digamos, uma coisa um pouco far out, mas pelo menos podemos imaginar que nada jamais existisse. Então, porque algo existe e não nada, se tudo é contingente. Então, vários filósofos, talvez o primeiro foi Aristóteles, disse que se algo existe, e sabemos que muitas coisas existem, e tudo visível, tudo que podemos ver neste mundo é contingente, deve existir algo ou alguém não contingente. Quer dizer, algo ou alguém que existe por si mesmo, que não depende de mais nada por sua existência. Aristóteles chamou isso, não sei em português, como dizer, o motor imóvel, aquele que se move e que não é movido por outra coisa, em inglês, the unmoved mover. Então, esse argumento de que o fato de existir um universo cheio unicamente de coisas contingentes indica ou exige um ser não contingente, um ser absoluto. E o Bhagavatam se refere a isso, Swaraj. Raj significa governar. Relacionado com a palavra Raja, rei, rei em português. Então, Swarat, que é quase como português, seu rei, no sentido de rei, não de uma pessoa que é rei, mas de exercer poder. Então, exercer poder. Então, isso é a primeira linha do Bhagavatam. Que existe um ser absoluto indicado pela palavra Swarat, que é abhigya, que é diretamente consciente, num sentido penetrante, consciente, arteixo de todos os objetos e consciência. A palavra arta, em sânscrito, aqui temos cha, arteixo. Nos artas. E arta em sânscrito, então a palavra que é arta, no plural, locativo, arteixo. Arta significa objeto neste contexto. Então, tudo que é objeto de consciência, quer dizer que tudo que existe, esse ser absoluto, autônomo, absolutamente autônomo, é consciente de todos os objetos de consciência. Direta e indiretamente, e também é a fonte, a manutenção e a destruição, eliminação de tudo que existe neste universo. A segunda linha diz: Tene Brahma Hridaja Adi Kavaye Muyanti Jatsuraya. Tene é uma forma do verbo. Uma forma do tempo passado do verbo tan. Tan significa estender ou expandir. E tene, estendeu. Então, tene Brahma Hridaja, essa verdade absoluta estendeu. Brahma, conhecimento transcendental, conhecimento absoluto. Adi Kavaye. Ao primeiro erudito, Brahma, o criador Brahma, e estendeu este conhecimento Hridaya diretamente pelo coração. Que essa verdade absoluta que sabe tudo, estendeu o conhecimento pelo coração do primeiro erudito Brahma.
Isso significa que Deus existe, ou existia antes de existir o Criador do Universo. Imuyanti Jatsuraya. E mesmo os sábios, Surya é a forma plural de Suri, que significa sábio, ser divino. Então, mesmo os sábios, mesmo os seres superiores, se confundem sobre a existência dessa verdade absoluta. Muhyanti, em sânscrito, significa se confundem. Então, e a terceira linha, Tejo Vari Mridang Jatha Vinimayo Yatra Trisar Gomersha. Yatha introduz sempre uma analogia, assim como. Yatha, assim como. Quando existe Vinimaya, uma mistura, Vinimaya, de Tejo, Vari, Mridang, fogo, água e terra, Dhyatra, Trisar, Goa, Mrsha. Então, por exemplo, Lama. Lama seria uma mistura de terra e água. De terra e água. E com fogo se produz argila. Então, assim como os elementos se misturam e o mundo é criado pela mistura dos elementos, água, terra, fogo, etc., ar, éter. Assim mesmo, Trisargo literalmente as três criações, traduzido aqui dentro da tradição como as três qualidades, gunas, do mundo material. Por exemplo, existe a qualidade de bondade, virtude, generosidade, compaixão, tranquilidade. Mas também isso chama-se em sânscrito sattva. E sattva significa existência, literalmente, no sentido de verdadeira existência, porque todos somos originalmente puros, como almas. Então, sattva, bondade, depois rajas, paixão. A palavra paixão agora tem um sentido positivo, que minha paixão é, sei lá, biologia ou algo assim. Mas aqui a palavra paixão tem outro sentido, paixão no sentido de ser agressivo, de pensar mais em você que em outras pessoas, de ser agitado, esse sentido de paixão. E ignorância, uma pessoa que não pensa, que não pensa, que não considera, é uma pessoa realmente numa situação escura. Então, essas três qualidades no mundo material se misturam porque quase todas as pessoas não são unicamente bondade, unicamente paixão, ou ignorância. Temos, então, o mundo material, os diferentes tipos de alimento, tem alimentos ignorantes, como alimentos produzidos por violência, por crueldade. Tem alimentos benignos, como, por exemplo, frutas ou grãos, e alimentos de paixão. E tudo, ambientes, música, amizades, relacionamentos, que às vezes são virtuosos, são assim bondosos, às vezes são de muita paixão, às vezes de muita ignorância. Então, tudo neste mundo é uma combinação dessas qualidades. E toda essa mistura existe dentro da verdade absoluta, que não está impondo existência material, mas simplesmente oferecendo os ingredientes, os componentes, respeitando a nossa livre-arbítrio, porque se Deus, por exemplo, se Deus diz que você deve me amar,
Você tem que ter outras opções. Você não pode decidir fazer nada se você não tem opções. Então, amor é possível unicamente quando é possível não amar, mas você decide amar. É por isso que Krishna nos deu assim esse mundo cheio de opções, de qualidades. E você pode criar a vida que você quer. E depois você recebe a karma por essa decisão. Então, o verso, a linha final aqui é Dhamna Sena Sada Nirasta Kuhakam Satyam Param Dhimahi. Dhimahi em sânscrito significa que meditemos. Que meditemos na verdade suprema, Satyam Param Dhimahi. Que meditemos na verdade absoluta, que existe a Dhamna Swena, com sua própria morada, sua própria residência. Existe um conceito de Deus bem comum, de que Deus é o juiz deste mundo, que ele está em algum tipo de céu e está olhando para nós e julgando nossas atividades, observando. Tudo bem, vamos dizer que Deus faz isso, porém, imagine. Que vida chata Deus teria se só fizesse isso? É como um pai ou mãe que ele não tem sua própria vida, só olhem para os filhos julgando, castigando, dando prêmios e não tem uma vida deles. Neste caso, Krishna, o Deus, sim, governa o universo em vários sentidos, mas que também tem sua própria vida, porque imagine um ser que só tinha este mundo. Que vida pobre, né? Porque este mundo é um reflexo bem inferior de um mundo bem superior. Quem diria, entre nós, entre todas as pessoas, quem diria que se eu tivesse poder absoluto de criar a vida, qualquer vida que eu queria, ou que tinha o poder, por exemplo, de transformar meu corpo, de fazer meu corpo mais belo, ou menos peso, ou eu poderia adquirir mais poder, quem diria que não faria nada? Quem diria que se eu tivesse poder absoluto, não faria nada para melhorar minha vida? Ninguém diria isso. E por isso, existe sempre essa diferença enorme. Esse português. Meu celular. No, I'm not talking to you. Set the alarm for when? Be quiet. Vou levar meu celular para um psicólogo de celulares. Sempre existe essa diferença enorme entre o mundo em que vivemos e o mundo em que gostaríamos de viver. Às vezes tem canções como John Lennon, um dos Beatles, né? Que ele escreveu uma canção famosa, Imagine, imagine. Que imagina um mundo sem ódio, sem isso, sem aquilo. Então, todo mundo facilmente pode imaginar um mundo muito melhor do que o mundo que temos. E por isso, como seria possível que Deus não tivesse outra atividade senão governar este mundo? Que vida pobre. Que vida pobre. Então, felizmente, Krishna, aproveitando seus poderes infinitos e seu bom gosto infinito,
Ele tem um mundo perfeito, ilimitado, moralmente perfeito, ascético, quer dizer, de beleza perfeita, de amor perfeito. Existe um mundo assim. E nós estamos sempre almejando um mundo assim porque existe, porque nós somos feitos para morar nesse mundo, mas no momento estamos, digamos, presos neste mundo. Estamos presos num mundo bem inferior aos mundos que podemos imaginar com nossa inteligência, com nossa mente. Isso é nosso problema, que nossa mente, nossa inteligência, nossa criatividade vai muito além do mundo em que vivemos. Então, essa diferença do que podemos imaginar e o que temos, essa tensão é o, como dizer, ímpeto para buscar uma verdade superior. Em última instância, um mundo superior. E esse mundo, você, então, alguém pode perguntar: ah, mas talvez isso é só falar de um mundo superior. Você está imaginando? E não. Aqui o Bhagavatam diz Nirastakuakam. É um mundo completamente desprovisto de ilusão, de trapaça, um mundo sem nada de. Sem promessas falsas. O mundo sem promessas. Este mundo promete muito, mas entrega pouco. Por exemplo, duas pessoas se conhecem, se namoram e, como se diz, o relacionamento promete tanto, mas afinal de contas não dá tudo o que prometeu. Isso é a história do mundo. Bem-vindo a este mundo. Então, o mundo de Krishna, Nirastakuakam, não tem trapaça, não tem promessa incumprida, não tem nada falso. É tudo verdade. Uma última palavra que vou explicar, que existe na filosofia sânscrita, tanto entre os Vaishnavas como entre outros grupos, até certos grupos de budistas, um princípio lógico, que se chama Sat Karyava. Karya em sânscrito significa efeito, como causa e efeito, Karana Karya. Krishna usa esta terminologia em Bhagavad Gita. Então, existe o princípio lógico que a causa deve existir no efeito. E já dei tantas vezes, dei tantos exemplos disso. Por exemplo, se você está estudando a história do Brasil e você pergunta como é que os portugueses chegaram no Brasil, então a chegada dos portugueses é um efeito. Então, qual será a causa? Você começa com o efeito e depois você raciocina para trás, buscando a causa de um efeito. Ou, por exemplo, vamos dizer que a economia do Brasil subiu, caiu. Então, por quê? Você começa com o efeito e depois, através do raciocínio, a lógica, você tenta, como se diz em português, seria invertir o tempo. Invertir o tempo indo do efeito para a causa. No tempo normal, primeiro a causa e depois essa causa produz um efeito. Então, o tempo vai de causa ao efeito. Mas a nossa análise vai invertido do efeito para a causa. Exatamente porque a causa ainda existe. No efeito, por exemplo, se você está fazendo investigações, pesquisas médicas,
tentando descobrir uma cura para uma doença. Então você começa com o efeito, a doença, e tenta invertir a cadeia de causas, buscando a causa. E se você a corrente, então se você estuda história, medicina ou qualquer coisa, então isso existe porque a causa ainda está presente no efeito. Também Satkarya. Então este mundo material, este universo, você mesmo, somos tudo, somos efeitos de quê? Então podemos estudando-nos a nós mesmos, podemos descobrir algo da causa da nossa existência. Outro princípio lógico incluído nesse conceito de Satkarya, Sat significa real, ou realmente existindo. Então, Satkarya é que um efeito não pode possuir algo que não está na causa. Por exemplo, um pai e uma irmã humanos não podem produzir, digamos, girafa. Eles não têm o código genético. Ou, por exemplo, a escuridão não pode produzir luz. A luz não produz escuridão. Então, assim mesmo, as coisas, qualquer objeto não pode possuir características ou matérias que não existiam na sua causa, em forma imediata ou potencial. Então, assim mesmo, estudando nossa existência, podemos concluir que a fonte da nossa existência deve possuir consciência pessoal, porque nós a possuímos. E eu estou mencionando isso tudo porque no primeiro verso do Bhagavatam, nas primeiras palavras, Janmadhyasya Jataha, a ideia é que uma vez que a verdade absoluta é a fonte de tudo, estudando este mundo, podemos entender algo, se não tudo, da fonte. E essa ideia não é só da cultura védica, também, por exemplo, no Renascimento, na Europa, eles começaram a dizer que, na realidade, Deus deu dois livros para nós, porque durante o obscurantismo, se falava só da Bíblia, Bíblia. Depois, bom, eu não vou entrar em toda a história do Renascimento, é interessante, mas uma coisa que se dizia com o Renascimento da ciência era que Deus nos deu dois livros, a Bíblia, mas também o livro da natureza. E sempre com essa ideia de que este mundo, sendo uma criação, e segundo o princípio lógico de Satkarya, a causa deste mundo ainda deve existir no mundo, no efeito, que é o mundo material. Então, estudando este mundo, podemos entender algo do seu Criador. Interessante porque estamos agora passando, já está passando em termos históricos, essa fase em que se exige que para fazer ciência, você tem que ser ou pensar como um ateu. Estudando a história intelectual do mundo ocidental, podemos observar que houve um período nos tempos clássicos, greco-romanos e também mesmo na Europa, por muitos séculos, de ver a física e a metafísica, quer dizer, as ciências materiais e espirituais, como dois aspectos do mesmo empreendimento, ou seja, de buscar conhecimento. Então, buscar conhecimento, e como na escola de Aristóteles, você entendeu que tem, e as palavras vêm dessa escola,
a física e a metafísica, o que está além da física. E são simplesmente diferentes aspectos de conhecimento ou da realidade. E não estão num estado de guerra, de conflito, a religião contra a ciência. Isso veio depois por motivos, obviamente, ignorantes, e já está acabando. Mas o que eu queria dizer que foi a compreensão da existência de uma verdade absoluta que produziu a ciência. Porque você pode, por exemplo, imaginar um mundo, um universo que não segue regras. Um mundo que não é racional, que não é lógico. Existe um motivo pelo qual, nas diferentes, nos diferentes departamentos de conhecimento, se coloca sempre logia, como fisiologia, geologia, biologia. Porque isso vem do grego, geo é terra, né? Geologia, a lógica da terra. Bios, em grego, é vida. Biologia, a lógica da vida ou da matéria orgânica e viva. E assim por diante. Então, você pode imaginar um mundo completamente caótico, ou mais que o nosso, sem leis. Então, a ciência começou porque as pessoas acreditavam num Deus racional que tinha criado um mundo que segue leis, regras, lógica. É por isso é possível estudar logicamente a lógica da criação. Então, isso é um conceito que se remonta aos tempos antigos, gregos, que é os sofistas, que a filosofia do Logos, a ideia de que Deus é um ser infinitamente racional, infinitamente inteligente, e quando Deus cria o mundo, ele investe seu raciocínio infinito na sua criação. E por isso o universo material é lógico. É por isso que pode existir biologia, um estudo lógico da matéria viva, orgânica, ou da terra, de tudo. Fisiologia, psicologia. Então, os primeiros cientistas do Renascimento acreditavam que isso era possível porque acreditavam em Deus, num Criador racional. A maioria dos melhores cientistas na história do mundo eram teístas. Bom, outra coisa. Mas assim, Bhagavatam começa, Janmadhyasya. Porque o Bhagavatam está indiretamente confirmando ou afirmando de que, conhecendo a fonte de tudo, se conhece o que é produzido por essa fonte. Tudo bem, então só expliquei um pouco sobre o primeiro verso, sem entrar em muitos detalhes sânscritos, porque não queria ser muito técnico. Então, tudo bem. Quero agradecer a todo mundo pela sua atenção. Então, Hare Krishna a todos. Obrigado.